Pen Academy destruiu o plano? Meu Deus do céu. Tá rolando Pen Academy plano, Pen Academy 15, o plano 8. O que você tá rindo, irmão? Que, que não, risadinha no ver meio ver. Da, da, do seu tom de voz é esse, mano? Não, eu não tava tava só informando. Calvo aí é perigoso. Né? Que foi pique do Pen Academy. Relaxa, ah, relaxa, relax, melhor de três.